Aqueles que não morrem, eles conseguem ficar mais fortes, né? Tem aquele ditado: se não me mata, me fortalece. Pois bem, é assim com o coronavírus. Aqui na Paraíba, graças a Deus, nós já temos 1.462 pessoas recuperadas, né? Consideradas recuperadas dessa doença, né? São quase 5 mil casos. Desses quase 5 mil, 1.462 pessoas recuperadas. Falando nisso, bora mostrar um vídeo que é, para mim, é muito emocionante, né? Chegou para a gente através do WhatsApp, o momento em que profissionais de saúde de um hospital particular aqui em João Pessoa estão voltando ao trabalho depois de se recuperar da Covid-19. Olha aí. Todos esses profissionais que estão com um papel na mão, eles conseguiram vencer a Covid-19. Isso foi durante esse fim de semana, o corredor do hospital, vários colegas, né, parados ali para recebê-los de volta, para acolhê-los de volta, né? Muitos profissionais de saúde, nossos guerreiros, que mesmo usando os equipamentos de proteção, mesmo tendo todos os cuidados, acabaram sim sendo contaminados e enfrentaram essa doença e agora estão voltando para a guerra. É todo o nosso carinho, todo o nosso respeito a vocês que estão nessa luta para salvar tantas vidas, né? Parabéns, sejam bem-vindos de volta e que nenhum profissional de saúde mais perca a vida por conta dessa doença. Fico muito feliz, fico muito emocionada em ver esse tipo de imagem. Inclusive, se você tem, pode mandar essas imagens para o nosso WhatsApp, que é sempre bom mostrar aqui no Tambaú da Gente, compartilhar coisas boas com vocês. A gente está precisando, né? A gente está precisando de notícia boa. Então, sempre que tiver uma notícia boa, um bom exemplo, manda aqui para o nosso WhatsApp, tá certo? Agora eu vou falar de um bom exemplo.